fica lá no nosso trem. O nego que é traxé, tá no tipo de. A polícia lá no nosso trem. O nego que é traxé, tá no tipo de. É pra cheirinha de brincadeira. Uma ordem da polícia não se comovou. Ele ia abrir o meu atum e foi lá pra barreira. Tudo armado de peixeiro, sempre que eu sou. Mas como em todo lugar existe uma pessoa que é de boa paz. E por isso Maria logo perguntou: se a polícia checa, o que é que se faz? Se é pra cheirinha, então respondeu: morre tudo na paz e ninguém vai. Se a polícia checa, o que é que se faz? Morre tudo na paz. Na paz ninguém vai. Se a polícia chega, que é que se faz? Morre tudo na paz que ninguém vai. Se a polícia chega, que é que se faz? Morre tudo na paz que ninguém vai. É pra chefinha de brincadeira. Uma ordem da polícia não se conformou. Eu me arrei o meu atum e foi lá pra barreira. O damado de peixeiro como começou. Mas como em todo lugar existe uma pessoa que é de boa paz. E por isso Maria logo perguntou: se a polícia chega, o que é que se faz? É pra chefe então respondeu: morre tudo na paz que ninguém vai. Se a polícia chega, o que é que se faz? Morre tudo na paz que ninguém vai. Se a polícia chega, o que é que se faz? Morre tudo na paz que ninguém vai. Se a polícia chega, o que é que se faz? Morre.